Quero ir com a reportagem agora porque continua preso o homem que cortou os cabelos da ex-companheira e abusou dela. Ele achou que ia conseguir fugir do flagrante, até mandou áudio zombando da polícia, mas não teve jeito, é cana, tá preso. Reportagem na tela do Cidade Alerta, põe pra rodar. Quando eu olhei, ela tava conversando com outro cara, entendeu? Com o mesmo cara que ela tava ficando quando eu tava casado com ela. E aí? Eu corto o cabelo dela. Aí o sujeito tá calminho, bem diferente do que ele mostrou do que é capaz. Mas também, né, com a polícia, o jeito é ficar pianinho, brabo só com a ex-mulher. Romário Alcântara Martins, de 31 anos, agrediu e cortou os cabelos da ex-companheira. Durante o cárcere, ele também abusou sexualmente dela. Essa mulher viveu com esse sujeito aí por 5 anos. Ela tem 22 anos hoje, ou seja, quando se juntou com ele, ela ainda era menor de idade. Nesse período, eles tiveram 2 filhos, que inclusive estavam na casa quando tudo aconteceu. 2 crianças, uma de 5 e uma de 4 anos. O cabra chegou lá de segunda para terça-feira. Chegou lá à noite, 11 horas da noite, bateu na janela, caiu para dentro, bateu na janela do quarto dela. Quando ela colocou a cara para fora, ele, já empunhando um revólver, falou: ó, quer morrer daqui? Quer que eu te meto bala daqui? Ou você vai abrir para que eu entre? Claro, ela temendo pela vida, ali junto com os filhos, abriu a porta. Ele entrou e ali começou a sessão de tortura. O homem foi uma parte da mulher, das mulheres, que é uma parte que a mulher tem muito sentimento, emoção, vaidade, que são os cabelos. Geralmente esse tipo de agressão é para ferir lá dentro, na alma. Ele foi no cabelo dela e cortou. Ele a agrediu e aí permaneceu ali das 11 até 7 da manhã do outro dia. E durante a noite, ele ainda manteve relação sexual não consentida com ela, ainda abusou da ex-companheira. Depois de tudo isso, ele decide deixar a casa. Quando ele sai, ela de imediato pegou as crianças, foi para a rua e pediu ajuda de vizinhos. Se escondeu na casa de um vizinho. Foi quando ela viu que ele ainda voltou lá. Ele ainda queria fazer mais. Só que aí ela já estava escondida. Depois disso, ela foi até a delegacia e registrou queixa. A polícia militar tomou conhecimento do que havia ocorrido e foi para cima dele. Iniciaram-se as diligências, uma força-tarefa, onde depois de diversas diligências ele foi localizado na cidade de Goiânia, escondido dentro de uma residência. E aí ele, já sabendo que a polícia estava no encalço, tenta ali dar um jeito de que a mulher retire a acusação contra ele lá na delegacia. Mas já não tinha jeito não, a polícia estava em cima. O combate a esse tipo de bandido tá pesado aqui no estado. E é assim que tem que ser. Ele começa a mandar mensagens para uma amiga dela. Alô, fala para ela retirar a queixa. Fala para ela não fazer isso. Tentando sair fora do que ele havia feito. Fala para ela que eu sei onde ela tá, que eu vou atrás dela, que a polícia não me pega. Mas a polícia pegou. Foi preso, não resistiu à prisão, foi apresentado na central de flagrantes para os procedimentos. Ele negava inicialmente, né, ele alegava que só tinha ido lá conversar com ela, mas a versão dele não prevalece, né, tem todos os elementos informativos de que ele praticou lá o crime de estupro, foi feito os exames, foi constatada a lesão corporal por meio dos cortes de cabelo da vítima. A vítima está totalmente traumatizada, né, mas a delegacia da mulher já requereu a medida protetiva, foi deferida pelo Poder Judiciário. Depois, o menino de vó mandou mensagem para uma pessoa da família falando que não tinha feito aquilo. Eu não machuquei essa menina, não. Eu não fiz o que estão falando aí, não. Eu entrei lá dentro da casa dela e eu não tirei a arma para ela, só fiquei com a arma na cintura. A única coisa que eu fiz foi rapar a cabeça dela, que eu falei para ela, se ela me traísse de novo, eu ia rapar a cabeça dela. E ainda pede ajuda para pagar o advogado que ele já sabia que iria precisar. Vó, eu tô precisando de ajuda, vó. Isso sim.
precisando é muita de ajuda pra me pagar advogado. Não tem nem como eu sair pra me correr atrás do dinheiro pra me pagar. Ele tá pedindo R$2.000 aqui pra ele poder me defender. E ele tem que entrar com o negócio o mais rápido possível. Eu nem sei o que eu vou fazer, eu tô perdido. Malandro acha que conhece a lei. Queria sair do flagrante. Hoje aí já passa as 48 horas, eu vou pro corre. Todo o crime, o terror, foi lá no Garavelo, lá em Aparecida de Goiânia. A polícia o encontrou não muito longe, aqui no residencial Campos Dourados, que fica aqui na saída da GO-040, do lado direito, logo depois aqui da região do Itaipu. Quando a polícia chegou, não teve brabeza. Ele foi entregue à polícia civil e deve responder pelos crimes cometidos. Além desta, o agressor já tinha passagem por outro delito. O indivíduo já tem registro criminal. Em 2022, ele foi preso por tráfico de drogas pertencente à organização criminosa. Né? Então, o indivíduo aí que já tem passagens policiais. O Tribunal de Justiça informou que a audiência de custódia do Romário Alcântara Martins aconteceria hoje, mas foi cancelada. Uma nova data deve ser marcada. Enquanto isso, ele fica preso. Nós não localizamos a defesa do suspeito.